Maria. O que é, Maria? O que é? Se meta não. Se meta não. Avisa que eu tenho que sair. E os pés do meio? Ai! Ai. Você pode deixar eu tirar os pés do meio, não? Ah, e que música é essa que você tá cantando? Eu sei que é essa música. É daquela mulher bem bonita. Que mulher? Eu sei já como é. Gisele Bündchen? Não. É. Paola Oliveira? Não. Anitta? Não. Agora pronto. Ah, já sei. É de Dona Irene. Dona Irene é mesmo, Jurema, é essa mesmo. Você já viu que ela tá fazendo um concurso pros produtos de. Não. Ah, pois você tá aqui, vai passar na televisão, vamos assistir? Eu tô fechada pra sair pro médico, mas dá pra assistir. Você conhece o produto Dona Irene? Quer ser a garota propaganda? Então se inscreve, quem sabe que você vai ser a nova estrela. Jurema, eu você vai? E vou ganhar, você vai ver. Na hora, se eu não vou... Ah. Jurema, mas por favor, assim, pela nossa amizade, Jurema. Me empreste pelo menos dinheiro do ano, porque como é que eu vou para aquele estúdio de televisão um monte e só? Não, Maria, dinheiro não tem como eu emprestar mais não, porque você já tá me devendo 17 faixas. Ixi da besteira, o que é um peito para quem já tá toda cagada? Quem deve 17 deve 18. Não. Por favor, Jurema. Aí com R$2 você vai para lá para... Vou. Vai não. Vou, Jurema. Jurema. Jurema, eu juro a você que se eu ganhar eu mudo sua vida, tá bom? Você vai mudar a minha Jureminha, vida. Jureminha, você empresta? Não. Ave Maria, pô, pronto, diabo, eu vou a pé. Eu quero aquela vamica, eu quero assistir de camarota essa vergonha. Que demora, viu, Clodovaldo? Ainda bem que você vê que esse negócio de televisão, de câmera, eu fico toda nervosa, eu tô aqui agoniada. Tá bom, falou a atriz de Hollywood. Fique nervosa lá em casa, porque era do almoço só tem arroz. É que isso aqui é fechinho. E tem por que você vem com essa toalha toda bufeita, velho? Mais velha que tinha. A mulher disse a mim que não podia vir de verde, que eles tinham um negócio aí de efeito pra gravar, que se o verde aí eu ficava transparente. E você é mais velha de todas? Eu só tenho duas. Essa é a verde. Você queria que eu viesse com qual? Bora cuidar? Ah, bestalhada. Olha, chegou a menina. Oi, bichinho. Pois não. É porque eu vim fazer o teste para a garota propaganda aí dos produtos. Produto Irene, né? É, eu queria fazer o teste. Sim, sim. Sejam bem-vindas. Ó, daqui a pouco eu vou dar atenção para vocês, tá? Eu vou só resolver aqui uma questão de outro participante. Podem ficar aí nessa sala que daqui a pouco eu volto. Clodovaldo, olha isso aqui, Clodovalda. São esses produtos? Olha aqui como é chico, é tudo com as fotos da mulher, Clodovaldo. Olha aqui, menina. Tem um cheirinho bom, viu? Melhor que o seu perfume. Sua venda. Ixi, é mesmo, olha. Peraí. Ih, isso é maciante. Eita, foi mal, Clodovaldo. Chico Clodovaldo é cheiroso mesmo, viu? Mentira, tem a linha completa, olha aí, amaciante, lava-roupa. Amaciante é aqui, a bexada, amaciante. Olha aqui, esse aqui, é cheiroso. Eita, deixa eu ver. Avestalhada! Avestalhada! Sem lesada! Não sei se eu tô com um dono com michão aqui, viu? Ei, Clodovaldo! Sabia que era pra Jurema ter esses produtos lá tudo na casa. É pra eu limpar, eu chego a limpar com você. Você limpar, tia? Olha, um negócio cheiroso desse. Que é cheiroso. Clodovaldo? Que é esse, tia? Sabe qual é meu sonho? Que sonho? Meu sonho, assim, sonho mesmo. Que tivesse os produtos Maria do Punho. Já pensou, assim, os produtos, assim, tudo com minha cara linda, maravilhosa. E esse era pra fazer o arroz Maria dos Punhos, que é só isso que a gente sabe fazer, comer. Não se preocupe não, esse negocinho de arroz. Eu vou ser contratada por Dona Irene, vou virar garota propaganda e lá em casa nós todo dia vamos comer carne. Cê Deus vai... que ouça. Você vai ver, Vai ser carne, minha filha, vai ser tanta carne que um dia você vai olhar e dizer, tia, cadê o arroz? De tanta carne você vai só comer. Só carne, tia. Só carne. Não, podia, você tem que ganhar. Carne de manhã, no café, carne no almoço, carne na janta, se abrir a geladeira do marido pra roubar, só tem carne. Hein? Não, tá na garrafa de café, carne. Deus te ouça, tia. Tá bom, você já disse... Oi, tudo bem por aqui? Coisa feia. Ó, daqui a pouco a gente vai aprontar. Mas antes, se vocês quiserem trocar uma palavrinha com Dona Irene, vocês têm 5 minutos. Pode entrar. Chega, Clodovaldo.
Oi! Eita! Oi, quem é você? É você, é Dona Irene? Sou sim, e você? Eu sou marido Tum e Tucido. Tucido? É. E essa menina linda? É. Codovalda. Codovalda? Tá, é? Tia! É que é nome rei de. Parece nome de remédio mesmo, mas essa é lesada mesmo. É. Essa daí mesmo. Eita, é você mesmo que é Dona Irene? Sou. Menina. Vocês querem o quê? A senhora deixou fazer uma foto com a senhora? Vou aqui tirar uma selfie. Eita, Clodovalda. Jurema, não vai acreditar que nós conhecemos Dona Irene. Jurema? Sim. Fala, eu tinha uma prima que o nome dela era Jurema. E era? Mas eu vi ela quando nós éramos pequenas. Nunca mais eu vi ela. Não, mas não se preocupe, não. Não é a Jurema que eu conheço, não, viu? É nada. Por quê? Ora, porque a senhora é uma mulher linda, distinta. Jurema parece um sonho com caganeira. É. Pois se ela ficou feia, foi depois de ver, porque ela era linda. Não, é outra Jurema, entendeu? Não, né? Será que é outra? É, não. Dona Irene, me contrate? Você não veio pro concurso? Foi. Então, vai começar agora, porque aqui só trabalha se você fizer o concurso e passar. Pronto, Dona Irene, a senhora já tá pronta? Vamos começar? Vamos, mas cuidado, minha filha. Vamos ter cuidado, que aí só tem potência. É, só tem potência hoje, mas vai dar certo. Vamos embora? Vamos. Oi, gente, eu sou a Dona Irene. Eu vim aqui desejar boa sorte pra todos vocês que estão fazendo o concurso. Vamos lá. Hoje nós vamos escolher a garota propaganda dos produtos de Dona Irene. O concurso vai funcionar da seguinte forma. Cada candidata vai ter 30 segundos para fazer a sua propaganda. A candidata que se sair melhor, nós vamos fazer uma reunião de equipe e vamos estar escolhendo a nova garota propaganda dos produtos. Ah. Eu vou ganhar, mensagem. É, fica na tua, viu? Não, gente. Vou ficar milionária. Com essa concorrência, meu amor, demorou. Essa já é minha. Ai, eu tô nervosa. Primeira concorrente, Antonieta. Ai, gente, comprou esse produto de Dona Irene, que é babado. Quando vocês saírem do armário de eu, a casa já tá limpinha. Adoro. Próxima concorrente, Chorelba. Demorou, vem dançar comigo, amor. Demorou. Isso é produzido. Próxima concorrente, Maria dos Punhos. É eu, e sua sobrinha Clodovalda. Oi, gente. Eu tô até nervosa aqui. Chega, eu tô suando. Ia, baixa esse braço, capinha. Que catinga, bexada. Se uns produtos bons desse aí de Dona Irene, você acha que tem catinga, minha filha? Com o produto Dona Irene, acabou a catinga. E você acabou de criar um slogan. É o quê? Um slogan. Que diabo é slogan, meu? Produto de Dona Irene, acabou a catinga. Foi. Aí, a bexada, tá vendo? Eu nem tentei falar. Meu Deus, topo, eu tô na passa! Toda a vida. Passa, topo! Próximo, agora é a vez de... A moça de Mel U. Bronuto Dona Irene é bom demais. Um bronuto Dona Irene, moça limpa a unha, moça limpa a pinha, moça limpa o chão, moça limpa o banheiro e depois de limpar uno, aí você pode comer o Mel U sem culpa. Porque Mel U é gostoso, Mel U é saboroso, Mel U, o mel no Brasil. Gente, depois de ver as apresentações de todos vocês, eu vou me reunir agora com Dona Irene e daqui a pouco a gente volta para dar o resultado. E aí, Dona Irene, o que, que a senhora achou? Mulher, que eu gostei. Gostou de quem? Daquela Antonieta. Mulher, eu até gostei daquela tal, daquela Chorelba. Mas se até os cabelos dela é falso, como é que o povo vai acreditar dela vendendo nossos produtos? Mulher, e o que, que você acha daquela fanha? Mulher, talento ela tem, sem dúvida alguma. Mas ela falou 10 segundos dos seus produtos e 20 foi só o meu cu. É, então ela tava fazendo a propaganda de meu cu. Ela só falou meu cu. E haja mel nessa propaganda. Eu gostei muito de Maria. Gostou? E da sobrinha. Gostou? Dela. Mas aqui pra nós. Pense da Maria é amundiçada. Demais, mulher. Ela tá escrito na cara, na testa dela, barraqueira. Então, a gente, não, essa não, nós eu tenho uma ideia. Vamos engavetar. Eu tenho uma ideia. O quê? A gente dá esses produtos aqui pra aquela banda amuniçada. É. E deixa tu mesmo fazer ficar... propaganda, mulher, pra nós economizar. É, né? É, eu acho. É, então é. Pois pronto, vamos lá dizer a elas. Vamos.
Você diz. Não, você. Não, você. Porque você quem? É quem... Quem é a dona dos produtos? Eu. Mas então. Mas você é a minha ajudante. Não. Você inventou a audição, se arrependeu? Agora eu tenho que fazer propaganda, eu que dá ou não? Não tem essa... Elas estão ali, né? Eu vou sair por essa porta. Aí você liga. E dona eu pela Irene, janela. Dona Irene foi... Dona Irene foi embora. Não, vamos nós duas, bora. Pois vamos. Gente, vamos lá. É, Dona Irene adorou a participação de todos vocês. Porém, no momento, ela mesma vai fazer a propaganda dos seus produtos. É isso aí, é armação, viu? É, não pode um negócio desse não, já pensou? Então, existe isso não. Ei, que bagunça é essa aí, hein? Calma, gente. Eu gostei de todos vocês. Mas pra vocês não saírem daqui com raiva, então eu vou dar um kit a cada um de vocês, ok? Um kit completo pra cada um, vocês vão adorar, tenho certeza. Um kit, hein? Eu só quero os produtos de Dona Irene. E eu só quero os produtos de Dona Irene. E eu só quero os produtos de Dona Irene. Eu só quero os produtos de Dona Irene. É muito mais alegria no seu dia a dia. Acabou a capinha.